Não precisava fazer aquilo. Não, foi mal. Eu precisava pegar uma senha pra lista de amigos que querem socorrer. Eu tô brincando. Meu nome é Anya. Valeu, eu sou a Marinette. Você é conhecida por aqui. Dizem que é um imã pra catástrofes e que você nunca decepciona. Algumas pessoas teriam que se esforçar pra serem tão desastradas. Eu tento não ser assim. É melhor ficar longe de mim. Você tá brincando? Eu me amarro em cena de ação. Eu vou grudar em você, perto cola. Eu acho que somos destinadas a ser amigas.